Bom, então, oficialmente, boa noite a todos mais uma vez. Estamos no nosso grupo de estudos em medicina de animais selvagens e hoje recebendo o amigo e colega, o professor Flávio Moutinho, que muito nos honra de estar aqui. A apresentação do Flávio, eu faço questão de fazê-la pessoalmente. Muitos me conhecem, sabem que eu sou um contador de histórias, mas eu vou tentar ser muito rápido para apresentar o currículo do professor Flávio. Eu tinha acabado de chegar do meu período de doutoramento, encontrei um jovem que falava no departamento de zootecnia sobre erosões, processos erosivos, taxas de lotação. Falei, gente, esse discurso é muito. Tinha uma linha de trabalho que a gente já fazia, né, de impactos ambientais com oriundos da pecuária extensiva. E era aquele jovem que eu não conheci, porque estava fora do país há 4 anos, e fizemos uma amizade rápida. Já me convidou para as bancas, e traçamos uma amizade, começamos a trabalhar junto. O Flávio já fez várias especializações, algumas delas, ele, como no caso de vigilância e saúde, lá em Juiz de Fora, uma pós-graduação que tem um nome um pouco, mas é Vigilância Sanitária e Políticas e Pesquisa em Saúde Coletiva. Flávio fez essa especialização e, além dessa, fez mais duas especializações, não só na Fiocruz, como também na Fluminense, com a parte de planejamento, implementação e gestão de ensino à distância, e mais prioritariamente dentro da área de epidemiologia e saúde pública, né? Então, não, tivemos muitas passagens. Flávio trabalhou na vigilância sanitária em um município de Lima Duarte, depois trabalhou no, na vigilância sanitária no município de Paraty, que a gente teve a oportunidade de levar nossos alunos lá e fazermos trabalhos de campanha, de vacinação e outros juntos, né? Então, sempre, sempre muito ativo, sempre muito estudioso. Flávio fez a faculdade de administração, fez a faculdade primeiramente de veterinária. Depois, ao escrevermos um livro juntos, decidimos fazer os dois geografia, fizemos geografia, eu e ele juntos, né? Escrevemos um livro juntos, publicamos juntos. É um dos parceiros, vamos dizer assim, do setor, posso dizer o parceiro mais próximo, né? Continuamos em diversas parcerias em projetos, parceria em documentários. Então, é como um irmão. De certa forma, eu fiz questão, então, de dar esse testemunho de uma vida muito dedicada à profissão, e trabalhando, Flávio, tanto na Prefeitura de Niterói quanto na Universidade Federal Fluminense, hoje orientando mestrado e principalmente doutorado na Fiocruz. Então, é assim, é uma pessoa ímpar que tem uma identidade muito próxima da forma de pensar a saúde única como um conceito irmão da medicina da conservação, e, portanto, andamos sempre de braços dados e caminhando junto nessa construção. Boa noite, Flávio, desculpa se eu me estendi, porque eu realmente o tenho com enorme carinho e apreço. E vou passar a palavra a você, desejando uma ótima palestra e agradecendo desde já a sua presença. Boa noite a todos, agradeço imensamente ao convite, agradeço aí as palavras do Sávio, muito carinhosas, são minhas palavras também, né? Retribuo elas, e é um parceiro, é um amigo, é um irmão, sem dúvida, né? Todas as horas, dentro e fora da universidade. Aí. Vocês estão me ouvindo? Flávio, está travando um bocadinho, mas eu acho que aí É a minha conexão. a conexão. Mas Já agora. já a gente está aqui torcendo para ela melhorar. Tá, mas qualquer coisa me avisa que eu mudo de conexão. Eu tenho dois Não, vou canais te avisar que está muito aqui ruim mesmo, não dá nem para para ouvir minha uma internet. palavra, Sim. mas se piorar, a gente Então. avisa. Tem que melhorar, porque não está dando para te ouvir, não.
mudar aqui a conexão. Por favor, assim, na verdade eu não ouvi uma palavra, eu só ouvi você falar o final que vai mudar a conexão e a gente dá graças aos Tá céus bom. por isso. E a gente, brincadeira, a gente está realmente com dificuldade. Espera aí. Melhorou agora? Melhorou 100%, Flávio. Tá dando para te ouvir nitidamente. Acho que caiu, né? Aparentemente o professor Flávio saiu do ar, mas já volta. Ele com certeza ele já volta. Um pouquinho de paciência. Professor? O professor Flávio, ele está na chamada. Será que ele sabe que o áudio dele não está saindo? Flávio, o seu áudio não está saindo. Porque ele não caiu da Você está chamada aí? aqui ainda. Não, ele está aqui, mas se ele tiver mesmo, ele está me ouvindo, né? Colegas do CCZ não estão conseguindo acesso, como disponibilizar o link? É esse link mesmo que você tem, é copiar e colar. Eu não saberia como fazer de outra forma. Eu posso disponibilizar ele ali no chat para você copiar, um minuto só. Prazer, Elcio. Está seguindo o link aí, você pode passar para os colegas, tá bom? Ah, eu que agradeço. Alguém pediu para entrar agora, eu já aceitei. Vou tentar mandar uma mensagem para o WhatsApp dele, ver se. Me ouvindo, pessoal? Sim, professor. Opa, agora sim, agora a gente está ouvindo. Mas você está muito fraco, até a sua imagem está deturpada aqui.
E você está travado. Me ouvindo? A gente ouviu essa palavrinha agora, tipo, tá me ouvindo, não sei se você falou mais, mas está bem travado. Quando eu testei mais cedo com o professor Flávio, não estava acontecendo isso, né? Deve ser a quantidade de gente na sala, talvez. Eu vou desligar minha câmera, professor, para ver se fica menos pesado para ele, Tá pode ser? ruim? O Eu vou sol tá ruim. desligar a minha também. É, Flávio, fala um pouquinho para a gente ouvir, por favor. A qualidade da transmissão tá ruim. Então, Ou agora eu se é por consigo causa da me conexão ouvir, eu consegui nos ouvir. Se ficar assim, dá para aqui. Conseguiu? ir, né? Então eu vou começar. Bom, então eu queria de novo agradecer o convite. Agradecer as palavras carinhosas do professor Sávio. Eu as retribuo, né? O Sávio é um parceiro não só dentro da faculdade, mas um parceiro, amigo, um querido, um irmão praticamente, né? E a gente está aí, nessa vida para, tentar fazer a diferença. Então, a ideia é que hoje é tentar fazer uma aproximação questão da importância dos animais selvagens para a saúde pública, que se mostra cada vez mais importante. Quanto mais a gente faz uma pressão sobre o ambiente, mais a gente se aproxima desses animais selvagens e mais a gente tem um impacto sobre a questão da saúde pública. Então, eu montei aí uma apresentação tentando mostrar dessa importância. Eu vou colocar aqui para vocês agora. E eu estou acompanhando também pelo celular, então eu consigo visualizar o chat ao mesmo tempo. Qualquer coisa, se parar, vocês me avisem. Favor. Tá dando para ver sim, Flávio. A apresentação direitinho. A apresentação é Animais Selvagens e Saúde Pública, uma abordagem cada vez mais necessária. E aí eu começo falando lá do período neolítico, né? Assim, né, de ser aquele homem que fica o tempo inteiro mudando de território, deixando de ser planta e a domesticar os animais. E nesse processo de domesticação dos animais, ele acaixa para que os micro-organismos procriem. Esse processo de domesticação dos animais e do Professor desenvolvimento Flávio, da você gritar está travando muito. acima da quantidade. Oi. Você está travando muito. Eu tô no. Talvez se você fechar a câmera, talvez a gente consiga te escutar melhor. Não sei se melhora para você, se quiser testar. E aí todo mundo pode também fechar a câmera, por favor, para a gente Fechar a ver se minha a câmera. isso, para a gente ver se a conexão fica melhor. Se todo mundo puder fechar a câmera, por favor, eu acho que fica um pouco menos pesado para a internet do Flávio. Claro. Eu estou no meio de uma tempestade. Eu acho que por isso está muito ruim. É, pode ser.
Tenta falar alguma coisa aí para ver se a gente consegue escutar melhor. Seguir, pessoal. Oi. Posso seguir? Tá cortando ainda? Flávio, está picotando, mas a gente está na esperança de melhorar. Agora o áudio dele está melhor. É. Tá, então eu vou falando bem devagar. Qualquer coisa me avisa. Tá bem. É, eu acho que você não precisa falar devagar. Você pode tentar falar de uma forma assim, é um pouco, vamos dizer assim, o mais claro possível para as palavras chegarem, porque picota. Se você falar devagar, até piora. Eu nem sei se melhora. Bom, então vamos lá. A gente considera o período das grandes navegações, vendo o princípio do processo de globalização no planeta. É, ali os seres humanos começam a viajar, né, com uma velocidade maior por todo o planeta, né, e também começam a levar plantas e animais. E aí eles começam também a distribuir micro-organismos junto com essas plantas e com esses animais, e também com o próprio ser humano, para os outros continentes, né? Então começa aí também a globalização dos micro-organismos. E a gente costuma dizer que a Terra começa a diminuir de tamanho, porque na verdade os transportes começam a ficar mais rápido, né? Se há 500 anos atrás a gente dependia de uma nau, de uma caravela, de meses para chegar daqui à Europa, hoje a gente vai em algumas horas. Então, essa globalização, ela é muito importante no processo de distribuição das doenças infecciosas e parasitárias. E essas doenças, até o século XIX, elas eram as reguladoras do crescimento da população humana. Doenças como a hanseníase, a peste, a cólera, a febre amarela, a varíola, a influenza, elas debelavam a população humana, elas matavam milhares de pessoas nas diferentes epidemias que aconteciam na Europa e nos diferentes países do mundo. Então, elas tinham efetivamente um papel de controle populacional até o século XIX. Só que no final do século XIX, na virada para o século XX ali, começam a ter resultado, né, a medicina social, que surge tanto na França, quanto na Alemanha, quanto na Inglaterra, e a teoria microbiana, principalmente com Pasteur e com Koch, com a identificação dos micro-organismos, né, e com a identificação dos ciclos biológicos da doença, das doenças, das diferentes doenças, e com a possibilidade de enfrentar essas doenças. E a gente chega no século atual, no século XXI, ainda com essas doenças infecciosas tendo um papel significativo sobre a saúde humana. Seja por doenças emergentes, doenças novas que vêm aparecendo aí e causando impactos enormes na população, como é o caso da Covid-19 atualmente, e doenças reemergentes, doenças que já causaram problemas no passado e que ressurgem causando problemas atualmente, como foi aí a febre amarela 2 ou 3 anos atrás. E a maioria dessas doenças emergentes e reemergentes são doenças zoonóticas, são doenças que têm sua origem nos animais. Tem uma série de fatores de risco relacionados a isso. A questão dos alimentos de origem animal é muito importante. A questão desse transporte, como eu já falei, o turismo, né, das pessoas é muito importante. A domesticação, eu já falei, que cria nichos artificiais e cada vez mais
as pessoas também passam a domesticar animais outrora silvestres, selvagens, mudanças climáticas, aquecimento global, adaptação de patógenos selvagens a novas espécies, mudança nas espécies adquirindo novos fatores de virulência. Então, tem uma série de outras situações novas, atreladas ao comportamento humano também, como o uso para alimentação de comidas de carnes de caça, de carnes exóticas, contatos com animais silvestres. Tudo isso vem aproximando o risco das zoonoses. E a gente tem um outro problema que é muito comum aqui no Brasil, que é a chamada fauna silvestre urbana, né? Com o impacto e a pressão sobre os ambientes silvestres vem fazendo com que muitas espécies acabem se acostumando a viver na área urbana. O caso mais clássico é o dos saguis e também o dos morcegos. Nós vivemos atualmente um período em que mudanças climáticas vêm acontecendo com uma rapidez que as pesquisas mostram ser muito mais rápida do que o normal, do que o esperado, tanto que alguns pesquisadores já chamam o nosso período de antropoceno, né? E essas mudanças, um aquecimento muito rápido, são possivelmente capazes de ampliar a distribuição geográfica de mosquitos vetores de doenças e também de hospedeiros e agentes etiológicos. Então, locais que anteriormente não tinham determinadas doenças passarão a tê-las. Também a gente vem substituindo biomas e ecossistemas naturais por sistemas antropizados, sejam eles agropecuários, sejam cidades, ou sejam aqueles degradados, utilizados e posteriormente abandonados. E também a gente vem fragmentando os hábitats de diferentes espécies, como a gente pode ver aí na imagem, áreas de produção agrícolas intercaladas com pequenos fragmentos de mata. E essa fragmentação de hábitat, né, traz uma série de problemas, alteração de curso de rio, alteração de topografia, de uso de solo, né, alterações nos ecossistemas de modo geral, levando à redução do número, né, da biodiversidade, redução do fluxo genético e a possibilidade de extravasamento de patógenos de espécies silvestres para áreas rurais, para áreas periurbanas ao redor das cidades e para áreas urbanas. E também o contrário, extravasamento de patógenos comuns em áreas urbanas para áreas silvestres. Isso possibilita a maximização de transmissão de patógenos, possibilita o aumento do risco de spillover, ou seja, de pulo de patógenos de uma espécie para outra espécie nova, e também o aumento do risco de infecção por doenças controladas. Foi basicamente o que aconteceu com a febre amarela. Ela muda a sua ocorrência esperada, sua ocorrência é natural, seu território de ocorrência, e ocorre epidemia em áreas em que ela não acontecia, né, em áreas bem próximas da área urbana, né, e até em áreas urbanas, ainda que não ocorra a transmissão urbana por Aedes aegypti. Isso nos últimos 3 anos, aí, até 2018. Também a questão das queimadas e do desmatamento, né, a gente viu aí que nos últimos meses, o Pantanal foi consumido em cerca de 26% do seu bioma. O desmatamento vem crescendo nos últimos 2 anos, inclusive na Mata Atlântica, que já tem menos de 10% do bioma natural. E a queimada associada ao desmatamento, ela faz com que os hospedeiros das doenças e os vetores migrem para o peridomicílio, porque há uma mudança naquele ecossistema, né? E como muitos desses animais têm capacidade de domiciliação, eles vão viver dentro ou ao redor das casas das pessoas, né? E passam ao quê? A usar essas pessoas ou seus animais domésticos como fonte de alimentação. Porque nessas casas, ou ao redor dessas casas, encontram resíduos, encontram humanos e encontram animais não humanos. Isso leva à infecção das pessoas e à infecção
dos outros animais e a ocorrência das doenças. Ainda tem uma questão, que é a questão da amplitude dos hospedeiros, levando à persistência dos agentes no ambiente. Então, quanto maior a amplitude de hospedeiros que um determinado agente etiológico tem capacidade de atingir, maior a persistência que aquele agente etiológico vai ficar na natureza, né? Quando ele é espécie específica, é mais fácil de controlá-lo. Quando ele pode atingir, uma quantidade muito grande de espécies, como é o vírus da raiva, é muito difícil de controlá-lo. E a gente sabe que muitos patógenos silvestres podem romper a barreira biológica da espécie específica e vir causar problema nos humanos. Então, cada vez mais, principalmente os vírus, e mais ainda os vírus do tipo RNA, né, eles rompem a barreira da espécie silvestre, acabam vindo ou diretamente para a espécie humana, né, que estaria ali representado pelo vermelho, ou passam primeiro por uma espécie de animal doméstico, onde eles são amplificados, e daí vão passar para a espécie humana. Então, esse pulo que eles dão vem sendo cada vez mais comum, e é possivelmente o que aconteceu com o SARS-CoV-2 da Covid-19. Vocês estão conseguindo me ouvir? Sim, tá tudo certinho, Flávio. Tudo Ok. certinho. Contando um pouco de história agora, a gente está em Uganda no dia 18 de abril de 1947 e a gente tem um macaco sentinela, né, um rhesus, número 766, que está no alto de uma plataforma, lá no topo de uma floresta em Uganda, e ele adoece, né, ele apresenta febre. Era uma experiência, um experimento da Fundação Rockefeller americana, que pesquisava febre amarela nesses macacos. Então, o sangue dele foi inoculado em camundongos, né, para tentar reproduzir a doença, e em 10 dias todas as cobaias que foram inoculadas adoeceram, produzindo uma grande quantidade do vírus, né? E aí, na identificação, eles perceberam que era um novo vírus, e não era o vírus da febre amarela. E um ano depois, esse vetor, que era um mosquito Aedes, em ambiente natural. Lembrando que o Aedes é um mosquito natural do continente africano, não aqui do continente americano, né? E qual era o nome da floresta onde isso ocorreu? Era a floresta Zika, na África, né? Então, isso mostra que o Zika vírus, né, é uma zoonose. A Zika virose, que nos atingiu aí nos últimos anos, ela é uma zoonose, né, de origem em primatas não humanos. Continuando com um pouco de história, né, o vírus HIV, ele é geneticamente semelhante ao vírus SIV, da imunodeficiência símia, né, que ocorre em algumas espécies de primatas africanos. E ele deu um salto, possivelmente entre os anos 20 e os anos 30. Essa identificação do ano é feita pelo distanciamento genético, né? Possivelmente isso ocorreu ali na divisa entre o Gabão, Camarões e a República do Congo. Para o HIV-1, existem dois tipos de HIV, existe o HIV-2 também, mas ele ocorre praticamente somente na África, então a importância mundial é o HIV-1, né? E como isso ocorreu, como ocorreu o salto para o humano, né? Todas as pesquisas mostram que foi a partir do chimpanzé, né? Que consumo era, não é, na África, né? E e não pelo consumo da carne em si, mas por ferimentos que o homem teve no processo de caça e no manuseio, no preparo para alimentação, né? E aí houve a transferência do vírus, ele conseguiu fazer o salto da espécie Pantroglodites para espécie humana, né? Então, possivelmente essa é a explicação para a origem da AIDS também, né? Como um salto da espécie do chimpanzé para o Homo sapiens. A gente chega no ebola, né, um vírus altamente letal, identificado nos anos 70, né, na região central da África.
teve vários reaparecimentos. O último grande reaparecimento em 2014, né, na Libéria, em Serra Leoa, com mais de 20 mil casos. Né, só na Guiné, em Serra Leoa e na Libéria, o prejuízo foi estimado em 1,6 bilhões de dólares em 2015. Imagina esse prejuízo em países extremamente sérios, extremamente miseráveis. Né, e o caso índice, né, o primeiro caso, a pesquisa epidemiológica permitiu chegar ao primeiro caso dessa epidemia, foi relacionado ao consumo de morcegos insetívoros. Mais uma vez, possível não pelo consumo em si, mas pelo manuseio, no preparo, né, as secreções do morcego no preparo. E a gente sabe, como a imagem nos mostra, aí, o consumo de animais silvestres na África é uma coisa extremamente comum. Não só por ser cultural, mas por uma questão de necessidade também, pela condição de vulnerabilidade social de boa parte da população, que não tem acesso a outro tipo de proteína. Então, todos os estudos também nos mostram que foi o consumo de carne, não, como eu falei, pelo próprio consumo, mas pelo manuseio, pelo preparo, que deflagrou aquela epidemia e que afetou milhares de pessoas. Né? Possivelmente foi essa espécie, o Eidolon elvo, né? Um morcego insetívoro, que levou aquela epidemia. E aí a gente tem os dados. O ebola tem a característica de altíssima letalidade, às vezes levando 100% dos casos positivos. Então, mais uma vez, uma aproximação aí com espécies silvestres. O ebola também, muitas vezes, é associado ao consumo, né, e ao preparo de carne de animais, de primatas não humanos, não só de morcegos. E a gente chega em mais um exemplo, né, que é o SARS, não o SARS-CoV-2, que a gente tem agora, mais a pneumonia asiática, que causou uma epidemia no ano de 2003, né, e isso surgiu, né, lá nas matas tropicais do Sudeste Asiático. A partir a origem primeira que se identificou foi o felídeo, conhecido como civeta ou gato almiscarado, está na imagem do meio ali. Ele também é consumido pelos chineses e chegou-se à conclusão que ele eliminava esse vírus, é um coronavírus, em grande quantidade nas fezes e secreções, né? E ele era levado para aqueles mercados, como vocês podem ver na imagem da direita ali, aqueles mercados chamados mercados úmidos chineses, como ocorreu agora com o SARS-CoV-2, né, e ali se mistura uma série de animais silvestres de diversas partes do mundo, aquelas secreções todas se misturam, tantos que a investigação epidemiológica mostrou que os primeiros afetados foram os trabalhadores de restaurantes, os que precisavam pegar esses animais, matar esses animais, porque eles eram vendidos vivos, e aí eles se cortavam, se machucavam. Né, e foi uma epidemia com uma letalidade não muito alta, 10% dos acometidos, mas houve o um salto desse vírus para os humanos, e aí houve a transmissão de humano para humano, né, houve 774 óbitos. Depois, ao aprofundar a pesquisa, descobriu-se que foi a origem mesmo do vírus foi o morcego de ferradura, que ele passou para o gato almiscarado, que passou para o humano. O morcego de ferradura é o que possivelmente deu origem ao SARS-CoV-2 também, do COVID-19. Aí vocês podem pensar, pô, mas o cara veio aqui só para falar de coisa lá de fora? Não, agora a gente vai chegar no Brasil, que é a parte mais interessante. Mas a gente já viu que as zoonoses virais são um grande desafio, principalmente com vírus RNA, né? Eles são mais suscetíveis a mutações e, consequentemente, a adaptações a diferentes vetores novos e hospedeiros novos, por essa questão da mudança de espécie, o chamado transbordamento. E aí a gente tem arenavírus, hantavírus, retrovírus, filovírus. E os estudos mostram que mais importante do que essas mutações é o comportamento humano, né? O comportamento de se alimentar de animal silvestre, de penetrar na mata, de impactar o ambiente com mudança do solo, com desmatamento, com queimada. Isso tem um impacto maior do que a simples mutação.
Então, começando pelas arboviroses, né? As arboviroses são consideradas doenças emergentes por natureza, doenças que estão aparecendo cada vez mais agora. E esse termo arbovirose vem de artrópode-borne vírus, né? Vírus carreados por artrópodes. Todas têm origem em outras espécies de animais que não os humanos, especialmente em animais selvagens, né? Todos os ciclos incluem como reservatório um ou mais animais, sendo mamíferos e principalmente aves, e um vetor artrópode, principalmente os mosquitos. E são causadas por alterações ecológicas. Então, é o homem mexendo no ecossistema natural, influenciando aí no hábitat das espécies, no reservatório, no vetor, e possibilitando muitas vezes mudança na virulência. Lembrando que virulência é a capacidade de causar casos graves e, consequentemente, aumentando a letalidade. Algumas arboviroses adaptaram-se tão bem aos humanos que hoje elas são mais encontradas nos humanos do que nas outras espécies, como é o caso da dengue. E essa diversidade de vetores transmissores dessas arboviroses, a gente tem N espécies de mosquito, está relacionadas à abundância no ambiente, né? Os países tropicais têm muitos vetores, e a característica antropofílica delas, de gostar do sangue humano, e de fazer também o repasto sanguíneo, tanto em aves, quanto em primatas, quanto em equinos, marsupiais, roedores, morcegos, etc. E como que a gente vai saber qual é o reservatório daquela arbovirose, qual é o vertebrado importante? Né? Segundo Kuhn e Chang, a gente vai determinar o reservatório, principalmente quando a gente consegue isolar o vírus daquele animal, ter uma prevalência de anticorpo elevada naquele animal no campo e conseguir demonstrar uma viremia, né, como a tido tempo, naquele animal em laboratório. Então, tem alguns critérios. Porque muitas vezes a gente encontra o animal com anticorpo positivo para determinado agente, significa que ele teve contato com aquele agente, mas não necessariamente ele vai ser um reservatório. E é importante, no caso das arboviroses, que a Mata Atlântica e a Floresta Amazônica são os maiores reservatórios, do ponto de vista de ambiente, do Brasil para essas viroses, principalmente a Floresta Amazônica. Né? As pesquisas vêm mostrando uma elevada detecção de anticorpos em primatas, em aves, em equinos, em marsupiais, e também isolamento de vírus em vetores dentro da Amazônia. As principais prevalentes no Brasil, de exóticas, dengue, febre amarela e febre do Nilo, e de autóctones, ouro-após, maiaro, rocio e as encefalites, equina do leste, equina do oeste, venezuelana e de São Luís. Algumas a gente já ouviu falar mais, com certeza. A febre amarela andava na moda, né? A gente vinha tendo epidemia. É descrita no Brasil desde 1685. Tem uma letalidade alta, às vezes chega a 30%. A gente tem os primatas como sentinela, o Sistema Único de Saúde já manda para o laboratório todos os primatas que aparecem mortos, né? E é importante salientar, todos os primatas neotropicais são suscetíveis. Alguns supostamente são mais sensíveis, como Aloatus e Calitrixis. Eles são mais sensíveis e acabam morrendo quando em contato com o vírus. Outros supostamente mais resistentes, como os macacos pregos. As pesquisas vêm demonstrando isso. Tá, esqueci da seta. Então, no ciclo da febre amarela, o ciclo silvestre, o mosquito tem uma grande importância, Hemagogus sabetis, porque ele faz a ligação dos primatas não humanos com o homem quando entra na mata. E a gente poderia ter o ciclo urbano, só que no Brasil ele não é importante, porque o Aedes aegypti não está transmitindo. Mas o primata ele é muito importante na mata, assim como o mosquito. Então é uma doença importante na ligação do animal selvagem com os humanos. Para a gente ter uma ideia, aqui em Niterói, somente em 2017 e 2018, 203 primatas foram mandados para o laboratório na vigilância da febre amarela. Esses 203, somente um deu positivo.
Oraposto já é uma doença menos famosa, pelo menos no centro-sul do Brasil, porque na região norte e centro-oeste é uma das principais causas de febre inespecífica, aquela febre que ninguém consegue dizer o que é, né? Aquela febre que é a famosa virose. Ela já é identificada, né, desde os anos 60, que teve o primeiro surto urbano, né, com 11 mil casos em Belém. Imagina, 11 mil casos. Mas a gente tem registro de epidemias com até 100 mil casos. Mas é uma doença benigna, com febre de 3 a 5 dias e não causa grandes problemas a mais do que isso. Mas ela tem um ciclo silvestre que envolve a preguiça, pode envolver o coati e os saguis, né? E tendo como vetores também a Aedes e Culex, que é o pernilongo comum. O ciclo urbano, às vezes, ela acontece só dentro da cidade. Aí já consegue passar somente do humano. E Culicoides paraense, que é o mosquito pólvora, aquele mosquito que tem aquela picadinha que queima igual pólvora. Mas no ciclo silvestre, dentro da mata e nas regiões periurbanas e silvestres, quem mantém o ciclo é a preguiça, o coati e os saguis. Então, mais uma doença que tem importante envolvimento dos animais silvestres. Maiara é uma outra doença febril muito semelhante à dengue, dura de 3 a 5 dias, também muito predominante na região norte, mas que vem apresentando pessoas com anticorpos no centro-oeste e no sudeste. O ciclo silvestre dela é muito semelhante ao da febre amarela, né, envolvendo inclusive os mesmos mosquitos, hemagogos e sabetes na área rural, né, e os primatas. Transmitindo, perdão, na área silvestre, os primatas transmitindo para os humanos quando entram na mata, e na área urbana envolvendo também o Aedes. E aí pode ser o Aedes aegypti e o Aedes albopictus, ambos esses urbanos que a gente tem praticamente no Brasil inteiro. E é interessante informar que vários desses primatas já são considerados potencialmente envolvidos na transmissão do Maiaro. Né? Vários tipos de caritrixes e também lagartos e aves. Além disso, a gente teve em 2016 três pacientes que, num primeiro diagnóstico, haviam sido detectados com dengue em Niterói, foram reavaliados em laboratório. Chegaram à conclusão que, na verdade, o que eles tiveram foi febre de Maiaro, ou seja, o vírus circula no Rio de Janeiro também. Então, acredita-se que muitas das pessoas que têm diagnóstico de dengue sem ser diagnóstico laboratorial, diagnóstico clínico e epidemiológico, na verdade, elas tenham tido febre de Maiaro. E aí a gente tem o grupo das encefalites ou encefalomielites. E aí tem a hiena do leste, a hiena do oeste e a venezuelana, e a gente tem comprovação, seja por anticorpos em animais, seja por isolamento viral em hospedeiros e também em vetores da circulação no Brasil, principalmente na região amazônica, mas com alguns casos também no Espírito Santo recentemente, alguns casos no Rio de Janeiro recentemente, principalmente em equinos. Quando eu trabalhei, o Sávio falou que eu trabalhei em Paraty. Quando eu trabalhei em Paraty, lá pelos anos 2002, 2003, começaram a aparecer vários cavalos morrendo com sintomatologia nervosa. E era interessante que eles apareciam mortos, encostados na cerca das propriedades. E eu lá, com 3 anos de formado, né, cheguei na hora à conclusão, raiva. Sintomatologia nervosa, e acionei a Defesa Sanitária do Estado e o veterinário da Defesa Sanitária teve lá, o Vinícius. Ele falou: Isso não é raiva, não, isso é encefalomielite equina. Falei: Que isso, cara? Esse negócio não existe, não. Isso aí é coisa só de livro, não pode ser. A gente coletou lá o material de uns animais, mandou lá para parar para o laboratório. Já que nós foi na lata, encefalomielite equina do leste, não acontecia dezenas de anos no estado do Rio. E teve um surto. A sorte é que tem vacina, né, para equinos, e aí a gente conseguiu controlar o ciclo. Mas todas essas encefalomielites aí, essas encefalites, têm o envolvimento de aves
e também pode ter um envolvimento de equinos, né? E elas não são tão importantes ainda no Brasil enquanto zoonoses, mas nos Estados Unidos elas já são bastante importantes. Já a encefalite de São Luís, o vírus é amplamente distribuído pelo continente americano, descrito no Brasil desde 1960, né, apresentando casos esporádicos tanto no Pará quanto em São Paulo. Né, em 2006, houve 12 casos em São Paulo, na região noroeste. Desde então, ela é objeto de vigilância epidemiológica. Também é semelhante à dengue, mas costuma ter um quadro neurológico posterior, por isso encefalite, causando confusão mental, alteração de equilíbrio e às vezes convulsão. E o ciclo também envolve aves silvestres que funcionam como hospedeiros amplificadores, né? E muitas vezes pode envolver também o equino, e aí chega nos humanos também, e ambos funcionam como hospedeiros acidentais. Acredita-se que na região amazônica envolva também tatus, preguiças, marsupiais e morcegos. É um estudo feito em 2017, aqui no estado do Rio de Janeiro, mostrou, né, em equídeos vários animais positivos, tanto para febre do Nilo, quanto para encefalite de São Luís. Em várias regiões, vários animais. Então, isso mostra que o vírus está circulando. Uma outra arbovirose que envolve animal silvestre é a rocio, né, causou uma epidemia que durou aí quase todos os anos 70, envolvendo cerca de 1.000 casos em áreas de Mata Atlântica no estado de São Paulo, né, envolvendo aí a Xenotrichia capensis, que é se não me engano é o tico-tico, como reservatório, e mosquitos dos gêneros Aedes, Culex e Psorophora, como os vetores. Depois disso, a gente já encontrou evidências sorológicas, né, por exames, tanto em Manaus, quanto no Pantanal, quanto no Sul, tanto em humanos quanto em equinos, mas não apareceram mais casos humanos. Também uma sintomatologia tipo dengue, mas com quadro neurológico de meningoencefalite associado. Então vocês veem que são várias arboviroses, todas praticamente com quadros semelhantes, algumas evoluindo para um quadro de encefalite, e quase todas elas envolvendo animais silvestres. E segundo a Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, acredita-se que boa parte desses vírus, como o rocio e o São Luís, por exemplo, podem se tornar emergentes no Brasil, e acredita-se mais que eles já estejam circulando nas pessoas e sendo diagnosticados de maneira clínica epidemiológica como dengue, já que não se faz, em todos os casos, diagnóstico laboratorial. Talvez a mais famosa dessas doenças, dessas arboviroses, seja a febre do Nilo, né, um vírus originário da África, um vírus exótico. E apesar dela ser mais famosa, ela não é tão grave. O quadro geralmente é um quadro febril benigno, né, somente 1% dos casos se tornam graves, geralmente em pessoas mais debilitadas, em idosos, que aí sim podem fazer uma encefalite. E o ciclo envolve também aves, mas aves migratórias, podendo também afetar cavalos e humanos, né, e envolve como vetor o culex, né, que é o nosso pernilongo. E nessas rotas migratórias, as aves podem vir infectadas, né, da América do Norte para cá. E chegando aqui, né, pode haver transmissão para as nossas aves, locais que podem permanecer infectadas. Garça, marreco, gavião, falcão, maçarico, pardal, andorinha, flamingo. Todas essas aves já têm confirmação ou suspeita da possibilidade de infecção por esse vírus. A gente teve registrados até hoje no Brasil 7 casos, sendo o primeiro em 2014 e o último em 2020, com um óbito. As aves que contraem febre do Nilo, elas também adoecem, né, sendo os corvinos
os passeriformes, os xaladriformes mais suscetíveis, né, com índices de viremia muito altos e por isso o risco de transmissão alto, né, com grande excreção de vírus, e apresentam depressão, né, incoordenação, letargia, as plumas ficam eriçadas e sinais neurológicos de paralisia, pedalagem, torcicolo, né, se contraem, tem opistótomo, incoordenação de modo geral, geralmente indo a óbito em 24 horas com a letalidade muito elevada. E também algumas espécies têm maior capacidade de amplificar o vírus, né? As pesquisas mostram que Calidris pusilla aí, né, que é o Piorito semipalmado, não entendo muita coisa de ave, mas fiz esse levantamento, essa Arenaria intérpres, bola do mar e Pluvialis squatrola, tarambola cinzenta, são as principais espécies aí que funcionaria como reservatórios de amplificadores virais no Brasil. E aí, só de curiosidade, né, o Clark Middleton morreu semana passada de febre do Nilo nos Estados Unidos. Eu gostava dele, que ele fazia uma série que eu assistia. E as rotas migratórias aí, né, a gente tem, segundo o INEA, não, segundo o ICMB, 30 espécies de aves aproximadamente que migram para a América do Sul, ficando por aqui em torno de setembro até maio, sendo que a principal rota dessas cinco rotas aí que passam pelo Brasil é a Rota Atlântica, que vai do Amapá praticamente até o Rio Grande do Sul. E no estado do Rio a gente teria cinco locais de pousio dessas aves. Então a gente pode ver que essas rotas cruzariam praticamente todo o Brasil. E praticamente não, todos os casos que a gente teve de febre do Nilo em humanos até hoje no Brasil foram no Piauí. Saindo da arbovirose e entrando na robovirose, né? As roboviroses são as doenças, né, viróticas transmitidas por roedores, né? E aí também tem a importância dos roedores silvestres, né? E aí é a transmissão indireta por aerossóis contidos nos dejetos, né, nas fezes e nas urinas desses roedores, ou também pelo contato direto com as secreções desses roedores ao manipulá-los. E aí tem importância os arenavírus da família Arenoviridis, antivírus da família Buniviride. Arenavírus menos famosos, né, e uma virulência altíssima, nível 4 de biossegurança, alta letalidade. A gente teve aí um caso do vírus Sabiá em 1990, rasca brasileira, pouquíssimo conhecido. Um caso, como eu disse, mas a gente tem o arenavírus circulando nos nossos países vizinhos, na Bolívia, na Colômbia, tá muito de olho. Depois desse primeiro caso em 1990, ocorreram dois casos em laboratório de pesquisadores e um caso apareceu esse ano, né? 2020 é um ano complicado. Então apareceu mais um caso novamente em São Paulo, que também veio a óbito. Então é um vírus extremamente esporádico, mas associado a roedores silvestres, que a gente sequer sabe quais são esses roedores, né? Então é bastante difícil, realmente complicado o controle, como a Sandra está colocando ali no chat. E os antivírus, né? O Jota já ouviu falar mais, eu tenho certeza. Também é a transmissão em contato com aerossol pela manipulação deles. É uma doença febril que geralmente cursa com insuficiência cardiorrespiratória, às vezes manifestação renal e hemorrágica. E no Brasil, os reservatórios são principalmente esses dois roedores silvestres, os Necromis lasiurus e Oligorhizomys nigripes. Né? A gente tem aí entre 2007 e 2015, 1.050 casos aproximadamente, com 410 óbitos. Esses roedores, eles são muito comuns em zona rural, né, associados à produção de grãos. E aí a gente chega já em doenças mais famosas, como a raiva, né, que tem o seu ciclo silvestre
tanto na área urbana, associada aos morcegos, quanto na área rural também, associada aos morcegos, como na área de mata, e associada a morcego, a raposa, a primata e a outros animais. E é importante que no Brasil a gente tenha algumas variantes do vírus da raiva, né? As variantes associadas a cães praticamente a gente não tem mais, né? E o que importa para a gente hoje principalmente é a variante 3 de desmodos rotundos e as variantes que não têm numeração, que é a de cachorro do mato, a de sagui, né? De Caretrix jacus, né? E a de macaco prego, que elas ainda não têm nenhuma numeração. Quem dá essa numeração é o CDC. E a gente tem um ciclo importante associado ao Caretrix jacus no Nordeste, com alguns casos nos últimos anos. E é uma raiva do tipo, geralmente do tipo nervosa, aquela raiva clássica que o animal fica com sintomatologia nervosa agressiva, a ponto do sagui pular da árvore em cima das pessoas para agredir, enquanto a raiva com o vírus da variante do morcego é uma raiva mais paralítica, que os animais ficam mais paralisados. A gente tem a raiva associada à raposa do Nordeste, né, a Lycalopex vetulus, e aí é importante salientar que muitas vezes esses animais do Nordeste são criados como animais domésticos. Vocês podem ver que esse animal está com corrente, está com coleira. A variante do morcego é a 3, a Letícia está perguntando. E também a variante associada ao cachorro do mato, também mais comum na região Nordeste. E as variantes associadas ao morcego, a variante 3 é a mais importante, ela é encontrada tanto em morcegos hematófagos quanto em morcegos não hematófagos. E lembrando que morcegos hematófagos a gente só tem praticamente na América do Sul e na América Central. E a gente teve o primeiro caso na região centro-sul do Brasil de raiva em primata, em área urbana, que foi em Niterói, ano passado. A gente conseguiu identificar. Foi publicado na revista da Sociedade Brasileira de Medicina Tropical. E foi numa região central de Niterói. Né, foi ali atrás do Niterói Shopping, foi numa área completamente urbana, mostrando a importância dessa fauna silvestre em área urbana. E mostrando aí um mapeamento, né, de morcegos não hematófagos positivos para raiva. Esse mapa é do Rio de Janeiro, de 2019. Esses são os animais que o poder público consegue identificar. Imagina a quantidade daqueles que morrem na mata, que não são identificados. Né, esse aqui é um surto que a gente identificou com quatro morcegos positivos, um raio de 500 metros, em São Francisco, em Niterói, em 2018. Também de raiva, em Artibeus, né, um morcego frugívoro. E o grande medo que a gente tem, principalmente, é o risco dos felinos, né, dos gatos, que tradicionalmente têm uma baixa cobertura vacinal contra a raiva e têm um instinto predador muito grande, portanto são mais vulneráveis ao risco de contrair raiva, e deles terem contato com o morcego positivo, contraírem raiva e passarem para os humanos. Então a gente tem muita preocupação em relação a isso. No município de Niterói, né, os morcegos vêm de fato atacando os cães, atualmente principalmente na região oceânica, mas corriqueiramente na região de São Francisco. Esse mapinha mostra aí somente os casos do meio de 2020, no bairro Peixoto, que é uma região dentro de Itaipu. Então ali tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove casos, somente de julho para cá, né, numa pequena região. E aí vocês podem ver uma área grande de mata, né, que é o Parque Estadual da Serra da Tiririca. Então, uma área ali na borda da unidade de conservação, onde se espera de fato que tenha morcegos hematófagos. E aí começa aquela questão da alteração também do comportamento de morcegos, né? Esse artigo aí de 2016 mostra que o morcego Diphyla caudata, que é um morcego que se alimentava somente de sangue de aves, ele passa a ser encontrado, né, no seu trato gastrointestinal com sangue humano, possivelmente por alterações ambientais,
que diminuíram a disponibilidade de sangue de aves, eles passam a se alimentar de sangue de mamíferos também. Isso pode ter lá na frente uma importância epidemiológica. E esse ano a gente teve aí um caso, né, um óbito de raiva transmitida por morcego para um adolescente aí de 14 anos em Angra dos Reis. Ele teve contato com o morcego estava caído no chão, ele foi mordido e veio a óbito. Então, a importância aí da raiva transmitida para animais silvestres também, na Paraíba, né, em julho desse ano, uma mulher diagnosticada com raiva após ser mordida por uma raposa. E se a gente for avaliar aí nos últimos anos, de 2010 a 2020, né, e aí 2020 é claro que o ano não está fechado, mas os casos de raiva humana por espécie agressora, nesse período, a maior quantidade, o morcego, 20, né? A gente pode ver que só até 2015 houve transmissão por cães, depois não houve mais, e aí passa a haver um crescimento na transmissão por gatos, a preocupação que eu falei, e também a questão dos macacos, e uma importância aí com 4 casos de transmissão pelos saguis. E aí, falar um pouco sobre a malária, né? A malária passa a ter importância como zoonose, né? A malária, que é uma doença causada geralmente por Plasmodium vivax ou falciparum, a região endêmica, é uma doença endêmica na Amazônia, causa febre, calafrios, tremores, sudorese, dor de cabeça, né? Lá todo mundo já teve uma, duas, três malárias, mas na região fora da Amazônia, uma doença esporádica, uma ou outra pessoa tem, bastante rara. Havia um relato, né, de pessoa que teve malária por Plasmodium simium, que é um Plasmodium de primatas não humanos, em 1966, na Serra da Cantareira, em São Paulo. Nada além disso. E muitas pessoas, né, claro, guardadas as devidas proporções em relação a região amazônica, muitos dos casos extra-amazônicos vinham acontecendo na região de Mata Atlântica, na região serrana do Rio. E o pessoal da Fiocruz resolveu pesquisar, né, aprofundar nessa pesquisa. E eles conseguiram demonstrar que muitos dos casos que estavam sendo diagnosticados como Plasmodium vivax, quando foi feita a tipagem molecular, eles foram, na verdade, identificados como Plasmodium simium. Então, eles acreditam que, na verdade, sempre houve a transmissão zoonótica de malária dos primatas na Mata Atlântica para os humanos. E isso era equivocadamente classificado como malária de humanos. Né? Então, tem sim importância da malária como zoonose nas regiões de Mata Atlântica. Né? Então, essa malária que ocorre aqui em Cachoeiras de Macacu, em Teresópolis, em Lumiar, lá em Friburgo, há muitos anos, possivelmente vem sendo malária zoonose, e não malária de humanos. Né? Recentemente, vou falar isso daqui a pouco. Então, aí, esse é o mapa do que foi levantado no artigo, mostrando, inclusive, que havia macacos infectados nas mesmas regiões da Mata Atlântica, onde foi feito o levantamento daquelas pessoas. Né? Então, havia ali uma coexistência de primatas humanos e não humanos infectados pelo mesmo parasita. E, recentemente, a Camila Pitanga e a filha dela contraíram malária também no litoral aí de São Paulo, numa região de Mata Atlântica. Não vi, não consegui achar nada sobre qual tipo de malária foi, mas eu acredito que possivelmente foi malária também por Plasmodium simium. Uma coisa que é mais comum, né, a questão da febre maculosa brasileira, causada pela rickettsia, transmitida pelo amblioma, pelo carrapato estrela. Doença febril com erupção, né? E que a capivara, né, é considerada um hospedeiro amplificador em área urbana, principalmente. No Pantanal, por exemplo, ela não tem essa característica, ela não é
super infestada de carrapatos. É, segundo o Ministério da Saúde, o gambá também tem importância epidemiológica como hospedeiro amplificador. Então, em áreas mais urbanizadas, em áreas periurbanas, em áreas rurais, a gente tem que ficar de olho nesse roedor, né? Até porque em alguns locais há um descontrole na população deles. E algumas outras doenças aí, né? Como a hanseníase, tem alguns artigos falando sobre a importância do tatu. É, já foi identificado o tatu infectado, o Ministério da Saúde diz que não tem importância. Isso vem sendo pesquisado, mas, ao mesmo tempo, o Ministério da Saúde diz que tanto o coati, quanto o gambá, quanto o tatu podem ser hospedeiros importantes para doenças de Chagas. Então, a gente tem que ficar sempre de olho, né? É, nós somos um país mega biodiverso e a gente tem contato muito próximo com uma grande quantidade de animais silvestres. E a gente tem que ficar de olho também nos chamados hotspots de doenças infecciosas zoonóticas. Aquelas regiões, a gente tem uma grande possibilidade de ocorrência dessas doenças. Eles têm que ser monitorados, né? Falando planetariamente, né, a grande importância é, sem dúvida, o Sudoeste Asiático, né? Aqueles países ali, China e os arredores. Mas falando localmente, né, a região amazônica é muito importante, os fragmentos de Mata Atlântica também. E o que a gente está vivenciando hoje aí, SARS-CoV-2, COVID-19. Também, né, o que a gente tem de mais palpável, tudo muito recente, é que ela veio do morcego ferradura, passou para o pangolim, né, até chegar na gente. Né, isso tudo tendo como um misturador um mercado de animais chamado mercado úmido, que tem animais silvestres e não silvestres de várias partes do continente asiático e africano, né? E onde as pessoas compram carne e aqueles animais ficam todos misturados ali, as secreções se misturando, uma falta de higiene muito grande, né? Então há todo um combate planetário contra esses mercados, mas isso é uma questão cultural. E até os pesquisadores vêm falando hoje sobre a possibilidade de um efeito reverso disso, né? Da gente hoje transmitir para os morcegos o SARS-CoV-2, né? A gente transmitir para outros morcegos de outras partes do mundo, inclusive, né? Eu, que às vezes trabalho com captura de morcegos no Centro de Controle de Zoonoses, eu tenho que tomar cuidado para não transmitir para os morcegos daqui do Brasil, né? Porque senão a gente pode causar uma epidemia também nesses morcegos, porque possivelmente eles vão ter receptores também. E aí a gente pode pensar, mas aquele mercado da China é muito nojento, né? Aqui no Brasil não tem essas coisas. Bom, basta dar uma olhada nessas fotos aí, todas fui eu que tirei, né? Será que é tão diferente daquilo? Né? Tirando a foto de baixo à esquerda, que a face do moço está coberta, todas as outras são do mercado da Feira de São Joaquim, em Salvador, na Bahia. Lá você compra de um tudo. Né? Eu vi vender tartaruga, eu vi vender vários animais lá. Né? A carne toda in natura, sem refrigeração, né? Camarão no espetinho, os animais todos presos, bode, o bode já vai amarrado, né? Já fica lá todo amarrado. Então, é uma situação de completa insalubridade. E mercados como esse a gente tem aí pelo Brasil inteiro espalhados. Então, não é uma questão de ser a China. É uma questão cultural e que se espalha, guardadas as devidas proporções, pelo mundo todo. Né? A outra imagem também é carne vendida in natura, sem nenhum tipo de refrigeração. Né? E o consumo de carne de caça a gente tem no Brasil todo, a gente sabe disso, né? A Andrea falou ali, a caça do tatu ainda é grande no estado do Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, em Minas e na região norte, a gente sabe, né? A gente ouve falar. E é importante também a questão da vigilância epidemiológica. Boa parte das doenças que eu falei aqui agora são de notificação obrigatória pelos veterinários. E boa parte dos veterinários sequer sabe disso.
Então, a gente tem uma portaria de consolidação do Ministério da Saúde, número 5, que fala sobre as doenças de notificação obrigatória. E a gente tem a ficha de notificação do SINAM, que diz lá quais são as doenças de notificação. Perdão, que você inclui lá é o que você precisa notificar. E aí tem, no anexo, quais as doenças que você vai notificar de animais. Então, lá, doença ou agravo em animais. 1. Febre amarela. Falamos sobre ela. 2. Raiva. Falamos sobre ela. 3. Febre do Nilo Ocidental. Falamos sobre ela. Outras arboviroses de importância em saúde pública. Falamos sobre elas. Encefalomielite equina do Oeste, do Leste, venezuelana, Oraposha e Maiaro. Falamos sobre todas. Só não falamos sobre a peste influenza. Poderíamos ter falado sobre a peste, porque ela envolve também roedores silvestres, mas o tempo não daria. E aí, item 2, eventos de saúde pública e episodias de notificação compulsória imediata. Aí não são doenças. São acontecimentos envolvendo animais que precisam ser notificados imediatamente. Qualquer morte de primata não humano. Qualquer morte ou adoecimento de cão e gato com sintomatologia neurológica. Qualquer morte de ave silvestre. Qualquer morte de equídeo com sintomatologia neurológica. Qualquer morte de canídeo silvestre, é notificação obrigatória. Qualquer morte de morcego em área urbana. Qualquer morte de roedor silvestre em área de ocorrência de peste. E qualquer morte de animal silvestre sem causa conhecida. Tudo isso é de notificação obrigatória pelo médico veterinário. E quase não aparece notificação disso em área nenhuma do Brasil, né? E a gente ainda tem a Instrução Normativa 50 de 2013 do Ministério da Agricultura, que lista uma série de outras doenças que também são de notificação obrigatória para a defesa sanitária animal. Fechando, né? Tudo isso que a gente fala aproxima saúde humana, saúde animal, saúde ambiental. Isso tudo está embaixo daquilo que a gente chama de saúde única, medicina da conservação ou saúde ecossistêmica. Se a gente separar isso, a gente não vai a lugar nenhum. A gente tem que ver isso de maneira conjunta. Porque está tudo unido. A produção animal, a vida das pessoas na cidade, a área silvestre, é tudo uma coisa só. Não são coisas estanques, são coisas que estão funcionando ao mesmo tempo. Se a gente não encarar isso de maneira dinâmica, a gente não vai a lugar nenhum. E lembrar que dentro dessa saúde única, ecossistêmica ou medicina da conservação, a gente não pode se ver no topo. A gente não pode se ver no eco. A gente tem que se ver sempre no eco. A gente tem que se ver como mais uma espécie que está ali no meio. E aí eu encerro, né, com as palavras aí do Beto Guedes e Ronaldo Bastos, né, que todos precisamos de todo mundo e um mais um é sempre mais que dois. Vamos recriar o paraíso agora porque ainda dá tempo. Daqui a pouco não vai dar mais tempo. Se alguém tiver alguma dúvida, eu estou aqui à disposição. Flávia. Professor Flávio, muito obrigada pela sua palestra, foi incrível. Não sei se todo mundo gostou que nem eu, mas eu achei muito boa. Muito obrigada de verdade pela sua Nada. participação, por ter aceitado o nosso convite. Pode falar, professor Flávio, eu te interrompi. Não, na verdade eu ia agradecer e parabenizar o Flávio pela apresentação e passar a palavra para você. Mas nesse caso, a gente já está super bem entendido aqui e a gente gostaria de público das pessoas, dos colegas que estão aqui presentes, e se gostaria de fazer algum comentário, se tem alguma pergunta. Eu estava observando no chat, mas não observei, não sei você, Karina. O Flávio também estava acompanhando o chat, pelo que eu percebi. Eu acho que tiveram poucas perguntas. Tá todo mundo elogiando muito, né? Aqui no chat, não sei se você está vendo, professor. Estão elogiando demais aqui no chat da sua Não, palestra. obrigado, pessoal.
Eu tenho uma pergunta, Flávio. Fala, Andréia. Então, eu tive uma ocorrência ontem de uma maraponga que veio a óbito no parque da cidade. Porém, ela teve um acidente, provavelmente inicialmente pensei que fosse um choque em vidraça. Aí depois eu fiz uma necrópsia nela e vi que foi um acidente provavelmente ligado à linha de pipa. Nesses casos, assim, que você tem uma causa óbvia do animal, teve hemorragia interna e tal, eu precisaria levar esse animal para fazer como assim, para notificar? Não, aí não precisa. Porque aí você tem um quadro que você já consegue, de certa maneira, descartar que seja alguma doença infecciosa, alguma zoonose. Só precisa quando tem alguma, possibilidade de ser alguma arbovirose, alguma coisa, que põe em risco a saúde humana. Nesse caso, você consegue já fechar para o lado de ser alguma situação de trauma, alguma coisa assim. Ah, ok, obrigada. De fato, foi um trauma e o animal, inclusive, encontrava com uma condição corporal excelente, assim. Então, foi um trauma e é isso. Obrigada, viu, pela resposta. Nada. Flávio, tem uma dúvida no chat. Você quer que eu leia para você? Não, eu li quando o cachorro ou gato ele tem a raiva com a variante do morcego, ele também apresenta sintomatologia, via de regra, paralisante. Tá? Então, aí é comum que ele não saia agredindo as pessoas, não saia, deambulando por aí, ele fica geralmente paralisado mesmo. E tanto que o sagui, que a gente teve positivo para raiva em Niterói, ele foi variante de morcego, então ele teve sintoma de paralisia mesmo. Isso é uma coisa que também dificulta o risco da raiva voltar a ser endêmica nas áreas urbanas do Brasil, porque os animais, eles tendo a variante 3, eles ficam parados, eles não saem transmitindo para todo mundo, como era antigamente. Quando era variante de cachorro, um cachorro ele ficava agressivo, ele saía, mordia o outro, mordia o outro, mordia o outro, e espalhando. No caso da variante de morcego, ele fica doente, fica paralisado. É uma observação que eu queria fazer, Flávio. Até no, é por conta desse caso que houve com a minha cadela aqui em casa, que você me ajudou muito. Minha cadela pegou um morcego aqui em casa, matou um morcego na semana retrasada, sei lá. Durante o dia, e ela pegou esse animal no chão. Então eu fiquei desesperada, achando que pudesse ser um morcego com raiva. E o Flávio me ajudou a beça nesse caso. E aí eu só queria lembrar que uma coisa que eu não tinha me dado conta, que no caso da variante dos morcegos, né, Flávio, o curso da doença ela pode ser bem mais longo do que a variante dos cães, né? Como é que eu não entendi, não ouvi? Eu queria dizer que no caso da variante do morcego, o curso da infecção ela pode ser mais longa. Do que na variante dos cães, né? Ou seja, a observação do animal é feita por cerca de 6 meses, mais ou menos, não é isso? Não, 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 não. É o período de incubação que é mais longo, não o período de transmissibilidade, tá? É Ah. a observação. Se o animal for mordido por um animal suspeito, o período de transmissibilidade vai ser sempre o mesmo, se ele for mordido por um cão suspeito. No caso de ser mordido, tiver contato com um morcego, vai ser sempre 180 dias, tá? Então, porque aí você vai observar o período de incubação, que é 180 dias. Período Ah, de transmissibilidade é em torno de 10 dias, vai ser sempre 10 dias. tá certo. Tá Obrigada. bom? Nada. Professor Flávio, aqui é Débora, eu fui sua aluna. Oi. Parabéns pela palestra, foi excelente. Obrigado. A minha dúvida mais é uma dúvida mais geral. Porque você falou até que, infelizmente, muitos médicos veterinários acabam falhando um pouco nessa questão da notificação. Como você interpreta isso? Porque eu vim da UF, de uma escola muito boa, as disciplinas de epidêmia sempre foram muito boas, muito bem dadas. Assim, você considera que isso pode ser uma falha no ensino, nas faculdades de medicina veterinária, nos cursos, de não passar essa importância da saúde pública, das notificações? Como você interpreta essa falha de notificação dos veterinários?
Olha, eu não sei, isso é uma grande dúvida que eu tenho. Eu acho que tem falha no ensino, sim. Eu acho que a falta de valorização da própria informação em si. Eu digo da quê? Porque depois eu não recebo nenhuma informação sobre aquilo que eu notifiquei. Né? Eu notifiquei para quê? Depois eu não sei o que é feito com isso. Então, a epidemiologia ela serve também para retroalimentar aquele que notificou. Né? Se eu quiser saber quantos casos de tal doença, eu preciso ter esse dado à minha mão. Então, é muito importante essa retroalimentação. Eu acho que falta. O processo educacional é falho em alguns lugares. Falta comprometimento do veterinário, não tenho a menor dúvida disso. Né? Falta uma cobrança do próprio conselho em cima disso, até porque o código de ética do veterinário ele fala sobre a não notificação, né? E ela pode ser punida, inclusive, com a suspensão do exercício profissional por até 6 meses, por não notificar. Né? Então, é um conjunto de coisas. Há uma falta de cobrança. Há um déficit aí no processo de formação dos veterinários. Há uma falta de interesse, porque ele não é retroalimentado com as informações. Então, há um conjunto de pequenas coisas. E eu não veterinário, os outros profissionais não têm muito costume. E essa doença de animal silvestre, então aí é que não notifica mesmo. Quando é uma leishmaniose, uma raiva, até notifica, porque aí até o próprio serviço de saúde acaba ficando em cima. Mas essas outras doenças, muitas vezes nem o serviço de saúde fica em cima. Obrigada, professor. Obrigada, professor. Você acha que, de repente, tem uma falha no diagnóstico também dessas doenças, por parte do veterinário, de não pensar nessas doenças mais diferentes, assim, que a gente não acaba não vendo tanto na faculdade, que a gente vê mais Ah, isso aí na eu parte de produção, acredito né? que tenha. Eu acredito que isso aí possa ocorrer, sim. Porque se existe, você imagina, se a Sociedade Brasileira de Medicina Tropical acredita que haja falha no diagnóstico humano sendo confundido com dengue, porque não vai para diagnóstico laboratorial, imagina o que não pode estar acontecendo no meio veterinário. É porque muitas vezes também não chega no veterinário porque está no meio silvestre também, né? Muitos desses animais são animais de vida livre, então acaba não chegando. Mas mesmo em animais que não são de vida livre, isso pode acontecer. Em animais de zoológico, então eu acho que pode acontecer, sim. Obrigada, professor. Obrigada pela aula. Nada. Alguém mais tem alguma colocação, dúvida, comentário, queira se pronunciar, só abrir o microfone. A Letícia perguntou no chat. Vou ler só por conta da gravação, tá? Uma pessoa que não é da área da saúde pode notificar morte desses animais, por exemplo, a morte de uma ave silvestre? Assim, na verdade, a notificação, ela é, assim, em tese, é uma obrigação de qualquer cidadão. A notificação de qualquer doença é uma obrigação de qualquer cidadão. Mas ela só é uma obrigação punível para os profissionais de saúde. Mas ela é um dever de qualquer cidadão. Então, qualquer pessoa pode notificar qualquer doença. Mas punível só para os profissionais de saúde. Se eu não me engano, tem até um aplicativo da Fiocruz, se eu não me engano, é gel que você É, o consegue. Sigel funciona para animais silvestres. Mas é nesse intuito, né, de notificar caso você encontre um animal morto que você não saiba o motivo, né? Mas ele não, se não me falha a memória, ele não está linkado com os órgãos de saúde. Entendi. Não tenho certeza disso. Bem, eu Professor, acho só que. fazer uma pergunta, Ah, pronto. rapidinho. Eu não sei se pode ser até ignorância da minha parte, mas a gente tem Não, algum nenhuma sistema como datações?
A gente tem algum sistema como o DataSUS que eu possa ter acesso aos dados de notificação de doenças em animais silvestres, assim? É, quando eu falei exatamente da questão da retroalimentação, eu estava dando um tapinha no DataSUS. Se você for procurar lá, não vai achar. Entendeu? Essas pois fichas... É, exatamente, eu estava até fazendo essas uma fichas... busca, eu não achei, essas assim... Essas fichas que eu falei de epizootias... Você notifica, mas você não acha ela trabalhada como dado secundário lá. Então, você acaba tendo esse dado, você não consegue acesso a esses dados. Então, isso acaba sendo um fator de desestímulo. Né? Se você for ver dengue humana, você vai achar. Se você for ver chikungunya, você vai achar. Se você for ver qualquer outra doença, febre amarela, você vai achar. Agora, se você for ver qualquer epizootia animal, você não vai achar. Né? Pois é, eu estava até fazendo um trabalho de uma disciplina e, pelo DataSUS, e aí, sou veterinária, eu queria buscar uma epizootia, mas não, realmente não tem esse dado. Não vai achar. Infelizmente, não vai achar. Tá bom, obrigada. Eu acho que isso entra até na questão do descaso, né, do veterinário notificar, porque às vezes os que notificam também não veem esses dados disponíveis, talvez, para consulta nesses principais sites de pesquisa, né? Complica, complica. Aí até desestimula a própria notificação, né? Exatamente. Passando só para divulgar que tem um sistema que é bom, que é o SIMBA, que é o Sistema de Monitoramento da Biota Aquática, que está vinculado à PTBIs do PMP. E lá tem, assim, tem tudo, animais marinhos que morreram e tem necrópsia. Qualquer um pode ter acesso a esses dados. Eu, assim, fiquei até surpresa com a organização deles. A gente devia isso ter isso como DataSUS, né? Mas eles fazem isso porque a PTBIs é obrigada a fazer. E aí tem tudo que aconteceu com o animal, desde uma necrópsia, diagnóstico, e aí é só que é sobre a fauna marinha, né? Por conta do monitoramento de PIAs. Depois se a Karina... É o SIMBA. SIMBA PTBIs. E aí lá você consegue ver os dados sobre morte dos animais, o diagnóstico dos veterinários e tudo mais. Débora, se você quiser, você pode até mandar no nosso grupo depois, se alguém tiver interesse em consultar, né, para ver como é que é. Bem bacana isso. Bem, não tendo mais dúvidas, professor, queria te agradecer. Peraí, deixa eu falar. Ah, pronto. Pode falar, Cristiane. Oi, professor. Eu observei no sábado agora, eu tenho uma filha que mora em Rio do Ouro, e observei uma construção próxima à casa dela, entrada e saída de morcego. Como é que a gente notifica isso? Pode entrar em contato. É Rio do Ouro, Niterói ou Rio do Ouro, São Gonçalo? Isso, Niterói. Niterói. Pode entrar em contato com o Centro de Controle de Zoonoses. Ah, tá. Porque eu achei aquilo muito estranho. Eu perguntei para ele, mas ninguém no condomínio falou nada. Ele falou, não. Eu falei, gente, isso não é normal, né? Não é uma coisa normal, quer dizer... É uma construção humana, e esses animais estão lá. E eu fiquei, era final da tarde, né, já estava escurecendo, e eles entrando, saindo, eu falei, opa, mas eu vou fazer... É mais comum do que você imagina. Eu fui criada numa casa que tinha muito morcego no sótão, mas a gente era criança, aquilo pra gente era bobeira, mas hoje eu tenho outra visão, né? Mas tá bom, é avisar então zoonose, né? Zoonose, isso. Tá bom, obrigada. Nada. Eu nunca sei se mais alguém vai abrir o microfone. Bem, então eu vou finalizar, gente. Todo mundo de acordo? Tá bom. Então, professor, eu queria agradecer muito, muito, muito a sua presença. Agradecer por você ter aceitado também o nosso convite. A gente abriu o módulo com chave de ouro, né? O nosso módulo Saúde Única. Você, por ser um professor, né, da veterinária, da UF também, é um grande nome e a gente tem que divulgar também nossos trabalhos, né? Então, eu acho muito legal você estar aqui com a gente hoje e partilhando... o seu vasto conhecimento sobre esse assunto. Então, muito obrigada. Eu passo a palavra para o professor Sávio.
para as suas considerações finais. Flávio, você só tem a acrescentar e na verdade, é considerado um dos nossos, né? Nós somos irmãos como pessoas, irmãos de parceria de laboratórios, em tantas e tantas atividades. Então, se sinta em casa, você está em casa, né? Na verdade. Então, obrigado por você estar aqui, partilhando seu conhecimento com todos aqui presentes, com nós todos. E até a próxima. Espero que em breve estejamos juntos de novo num outro evento, seja ele, enfim, qual for que nós nos encontremos. Né? Então, boa noite aí, obrigado de verdade. Ok, obrigado, pessoal. Boa noite para todos. Boa noite, pessoal. Obrigada.